Então vamos para mais um vídeo de notícias aqui do canal. Seja muito bem-vindo e fique por dentro do que movimentou o mercado de criptomoedas agora no final da semana. BitTrex faz acordo de 116 milhões de reais com a SEC por operações irregular. Bitcoin não se move após inflação dos Estados Unidos. Criptomoedas de cassino dispara 85%. SEC atrasa oficialmente pedido de análise de ETF de Bitcoin da ARK Invest, de Kate Wood. Essas e muitas outras notícias você assiste somente aqui no meu canal. Já deixe seu like e a sua inscrição. E não deixe de assistir esse vídeo até o finalzinho, isso é muito importante para os seus investimentos. BitTrex faz acordo de 116 milhões de reais com a SEC por operações irregular. Inscreva-se no canal e deixe o seu like. A exchange de criptomoedas BitTrex e o CEO William Schirra firmaram um acordo com a Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos, a SEC, para pagar 24 milhões de dólares, aproximadamente 116 milhões de reais, conforme anunciou o regulador na quinta-feira, dia 10. Os réus não admitiram nem negaram as alegações da SEC. De acordo com o comunicado da agência, o acordo diz respeito às acusações que a BitTrex enfrenta por operar uma bolsa de valores, corretora e agência de compensação nacional não registrada. Abre aspas, a afiliada estrangeira da BitTrex Inc., BitTrex Global GmbH, também concordou em resolver as acusações de que não conseguiu se registrar como uma bolsa de valores nacional, fecha aspas, disse a SEC. BitTrex e SEC firmaram acordo conforme alegou a SEC no dia 17 de abril. O Tribunal Distrital dos Estados Unidos para o Distrito Oeste de Washington acusou a BitTrex de atuar como uma corretora na bolsa e agência de compensação não registrada, fornecendo serviço de criptoativos a investidores dos Estados Unidos. A denúncia diz ainda que BitTrex e Schirra orientaram os emissores das criptomoedas listadas na plataforma a delatarem, abre aspas, declarações problemáticas, fecha aspas, dos seus canais públicos. E aí, o que você achou dessa notícia? Deixa aqui nos comentários a sua opinião e vamos para a próxima notícia de hoje. SEC atrasa oficialmente a análise do pedido de ETF de Bitcoin da ARK Invest, da Kate Wood. A Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos, SEC, atrasou oficialmente nesta sexta-feira, dia 11, a análise final do pedido da ARK Invest, da Kate Wood, de lançar um fundo negociado em bolsa ETF de Bitcoin à vista. De acordo com o novo documento, a Agência de Regulação de Valores Mobiliários também pediu novos comentários sobre a proposta da ARK Invest e a 21 Shares, parceiras na iniciativa. A SEC pediu que as partes enviem dados, opiniões e argumentos por escrito em 21 dias sobre a ARK 21 Shares Bitcoin ETF. A ARK Investment e a 21 Shares buscam a aprovação de um ETF do tipo desde 2021. As partes solicitaram um novo pedido de ETF de Bitcoin novamente no início deste ano. Isso ocorreu depois que a SEC rejeitou um segundo esforço da ARK. E aí, o que você achou dessa notícia? Você gostaria de ver esse ETF de Bitcoin na bolsa aí dos Estados Unidos? Você investe lá? Eu invisto através da Avenue. E você? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. E vamos para a terceira e última notícia de hoje, que está muito importante. Então você precisa assistir ela até o final. Bitcoin não se move após inflação dos Estados Unidos. Criptomoeda de cassino dispara 85%. Inscreva-se no canal e deixe o seu like. O Bitcoin BTC pouco se movimentou após a divulgação do índice de preço ao consumidor, CPI, na sigla em inglês dos Estados Unidos, que subiu 0,2% em junho, dentro do esperado pelo mercado, conforme dados divulgados ontem.
a moeda digital é negociada com leve baixa de 0,40% a 29.372 dólares, hoje aí nessa sexta-feira. O Ethereum, ETH e as principais altcoins, termo usado para identificar criptos diferentes do BTC, operam de forma semelhante, com altas ou recuos inferiores a 1%. O marasmo da principal criptomoeda do mercado, no entanto, pode estar perto do fim, segundo o CryptoFear e Grade Index, o índice aí de medo e ganância aí das criptomoedas. Abre aspas, após 4 semanas de consolidação, esse indicador é taticamente otimista e os preços do Bitcoin podem retornar à tendência de alta, fecha aspas, escreveu Marcos, chefe de pesquisa estratégica da Matrixport, em uma nota enviada aos clientes nesta quinta-feira, dia 10. E a criptomoeda de cassino que sobe 85%. Entre as altcoins, o destaque é o Robitcoin, RLB, um token que alimenta o cassino e exchange Robit. No dia, o criptoativo subiu 20% para 18 centavos de dólar. Na semana passada, a valorização foi de 85%. A disparada ocorre após os criadores do projeto Crypto divulgarem que comprar e queimariam seus tokens RLB diariamente, o que tende a gerar uma pressão constante de compra. A Robit permite que os usuários negociem ativos digitais usando alavancagem de 1000 vezes, além de oferecer apostas esportivas e jogos de azar. E aí, você tá otimista também para a alta do Bitcoin? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Uma olhada nos links que está aqui na descrição, que tem um curso maravilhoso para você, que é o Metadólar, se você quiser fazer uma renda extra na internet. Então, eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você assistiu até aqui, quer dizer, esse vídeo foi muito legal, muito informativo para você. Então, não deixe de se inscrever aqui no canal e deixar seu like. Aqui vão aparecer 2 vídeos indicativos. Clique um deles e continue assistindo ao meu conteúdo. Só conteúdo de qualidade. Então, não deixe de continuar assistindo o meu canal. Clique em um desses vídeos e assista ele. Depois, assista o próximo, que você vai gostar muito do conteúdo que tem aqui. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Bom final de semana, bons investimentos e até a próxima!